Hoje a gente vai falar sobre os 5 pontos que você precisa definir para começar o seu e-commerce, ou se você já tem o seu e-commerce, são os 5 pontos que você tem que ficar de olho para conseguir melhorar a sua operação. Fala pessoal, tô aqui de volta, mas agora com um tema um pouco diferente. Eu tenho recebido várias perguntas mais focadas em empreendedorismo e principalmente como fazer o marketing, como fazer o seu negócio acontecer aqui na Austrália, mas também no exterior. De uma forma geral, um brasileiro vivendo no exterior. Então eu decidi fazer uma série, eu vou começar com esse vídeo, eu vou fazer uma série de outros vídeos aqui, falando basicamente como começar o seu negócio, focando no negócio online, que é onde eu tenho mais experiência. Mas você vai poder usar essas técnicas para qualquer outro tipo de negócio. Então, o vídeo de hoje é muito simples, direto ao ponto: como abrir uma loja virtual no exterior. Eu vou falar um pouco da Austrália, também trazer um pouco dos Estados Unidos, mas é bem simples. Como abrir uma loja virtual ou um e-commerce no exterior? De um modo geral, você pode estar no exterior, mas você também consegue fazer isso estando no Brasil. Normalmente é mais fácil estando no lugar que você vai atuar, mas é possível também fazer de forma remota. Primeiro, por que eu estou fazendo isso? Eu recebo muito comentário em relação a abrir negócios, a abrir empresas, e como eu trabalho com e-commerce há muito tempo, tem mais de 10 anos, eu também acabo tentando ajudar o pessoal nessa parte de empreendedorismo, mais focado naquilo que eu entendo melhor, que é e-commerce e marketing digital. Então aqui a gente vai pegar rapidamente o que você precisa para começar um e-commerce. Pode parecer simples, mas eu vou entrar em alguns detalhes que provavelmente vão deixar o processo um pouquinho mais claro na sua mente. E outro motivo de eu estar fazendo isso é que, por causa da pandemia que a gente já está vivendo há bastante tempo, a demanda de negócios que foram para o online ou que querem ir para o online está crescendo demais. A quantidade, na verdade, a quantidade de negócios que estão virando online ou que estão nascendo direto no online está aumentando demais. Então eu acho que com essa série eu vou conseguir ajudar um pessoal que está querendo entrar nessa área ou que já entrou e está um pouco perdido. Legal? Vamos lá para a tela do computador que vai ficar mais fácil. Aqui na tela do computador, vamos começar. Ponto número 1. Parece óbvio, mas eu vou entrar um pouquinho no detalhe. Você precisa de um produto. Se a gente está falando de uma loja virtual, é claro que a gente vai começar com um produto, certo? Então você tem que definir o que você vai vender. E isso vem muito mais detalhe quando você começa a pensar no seu público-alvo também. Então, não só o produto, como o público-alvo, esses dois pontos são bem conectados aqui. Então, eu não vou entrar no detalhe do público-alvo, porque isso vai depender demais de negócio para negócio, mas você tem que definir um produto que tenha pessoas que queiram comprar ou um produto que você consiga convencer pessoas que elas precisam, mas que elas ainda não sabem. Então, tem essas duas formas: ou um produto que existe uma demanda, ou um produto que você consegue criar uma demanda. São as duas únicas formas de vender produto. Se ninguém quer nesse exato momento, e se ninguém vai querer caso você comece a oferecer, não tem necessidade desse produto existir. Legal? Mas não é nesse ponto que a gente vai entrar. No produto, tem algumas formas de você conseguir esse produto. Você pode fazer um estoque próprio, que é o nome já diz. Você pode fazer um estoque próprio e o nome já diz. Você vai comprar esse estoque, você vai estocar, você vai ter fisicamente esse produto disponível. E aí, quando alguém vender, quando alguém comprar esse produto, você vai enviar. Quando você vender esse produto, você pega esse produto e envia. Então, tudo começa com você fazendo o estoque. Tudo começa com comprar o estoque, faz o estoque, coloca na sua casa ou no seu galpão ou num galpão logístico, onde quer que seja, mas você tem esse estoque de primeira mão. A segunda forma que você pode fazer é uma fabricação sob demanda. E o que significa isso? Muitas vezes isso dá certo com camiseta personalizada, por exemplo. Em vez de você comprar o estoque, você faz uma parceria com uma empresa que consegue criar o produto rápido. Então, quando você vender um produto, por exemplo, uma camiseta com uma estampa específica ali, falando de café, na hora que você vender, você manda esse pedido para o fabricante, ele vai estampar a camiseta para você enviar direto para o seu consumidor final, para o seu cliente, certo? Então aqui a gente tem a fabricação sob demanda, é diferente de estoque próprio, porque você não precisou comprar isso antes. Com certeza a sua margem vai ser melhor, mas por outro lado você não precisa tirar esse dinheiro do bolso e fazer o estoque. Terceira forma que eu consigo pensar é dropshipping. E essa é uma forma que você não tem o estoque próprio e não é uma fabricação sob demanda. Apesar de ser bem parecido o fluxo da fabricação sob demanda, não é igual. E o que não é igual é que esse produto, o dropshipping, ele não vai ser criado para aquela venda. Alguém já tem esse estoque disponível, o seu fornecedor,
É muito comum isso vindo da China, mas também existem dropshippers locais, então estoque, galpões logísticos que fazem isso, empresas aqui na Austrália ou nos Estados Unidos tem muito. Eles trazem o estoque da China, eles fazem o estoque, e aí quando você vende, eles enviam direto para o seu consumidor final. A vantagem disso é que é mais rápido do que vir direto da China, mas você tem uma margem menor aí, porque você está tendo que pagar alguém para fazer isso. Então, apesar da fabricação sob demanda ser um tipo de dropshipping, eu coloquei eles separados aqui, porque a fabricação sob demanda, o produto não existe até o momento que ele seja vendido, que ele for vendido. No dropshipping, ele existe, ele só está esperando ser vendido para que possa ser enviado. Legal? Essas são as formas de você ter um produto disponível para vender. O segundo ponto que você precisa olhar, depois de definir o produto, é a plataforma de e-commerce que você vai usar. Certo? Esse é um ponto que é muito diferente quando a gente olha no Brasil e nos outros países, tá? Existem plataformas gigantescas fora do Brasil que não existem no Brasil e o contrário também é verdadeiro. Uma plataforma muito conhecida no Brasil, que é a VTEX, é muito grande, ela é bem pouco utilizada no resto do mundo. E o contrário também é verdadeiro, Shopify, que é uma das maiores, provavelmente a maior plataforma de e-commerce do mundo, não é, existe no Brasil, mas não é tão difundida como é em outros países. Legal? Então a plataforma de e-commerce você vai ter que definir, dentre as plataformas que existem, qual é aquela que faz mais sentido para você. Eu vou listar algumas aqui. Shopify é a primeira que vem à cabeça, Squarespace é uma outra, WooCommerce é outra, tem outra que chama Neto. Se você me perguntar, eu vou falar, vai para o Shopify e nem pense duas vezes. Se você tem uma operação, vamos dizer assim, normal, não tem nada que precisa ser super dimensionado para você ou customizado para você, vai para o Shopify que isso vai funcionar. E mesmo se você precisar customizar, o Shopify tem um monte de opção para você conseguir fazer isso. Super barato, o primeiro plano é $29 por mês, dólares americanos. Para quem está fora do Brasil é bem barato, para quem tiver que converter para real acaba ficando um pouco mais caro, mas ainda assim é extremamente acessível. Squarespace eu não teria, eu não passaria nem perto, e Neto eu também não passaria nem perto. Eu já tive clientes com essas duas plataformas e, bom, não vou entrar em muito detalhe. WooCommerce já é outra que te dá bastante opção de customização, mas ela vai ser uma manutenção um pouco mais cara, não é tanto plug and play como é o Shopify. Então eu diria, se você está começando uma operação, vai de Shopify, porque vai resolver 90% dos seus problemas para mais. Terceiro ponto importante que a gente tem que olhar é o sistema de pagamento. De um modo geral, se você vai para uma plataforma tipo a Shopify, isso já vem meio que pronto. Então eles usam Stripe, que é um sistema de pagamento muito comum. Mas você também pode ter PayPal, por exemplo. Ou você pode usar o Google Pay e Apple Pay como parte do seu sistema de pagamento, que eu recomendo bastante. Mas você também, por exemplo, aqui na Austrália, você tem um sistema que chama Afterpay, que é como se fosse cartão de crédito parcelado. Então, para quem está no Brasil e não está acostumado com a forma que o e-commerce acontece no exterior, não existe muito aquele negócio de pagamento em 10 vezes. O Afterpay, por exemplo, aqui na Austrália é comum, o pessoal usa bastante, mas você vai pagar, por exemplo, em 4 vezes, só que em 4 quinzenas. Então você paga a primeira parcela no ato da compra, depois de 15 dias, depois de 30 dias, depois de 45 dias. Então, normalmente ali em 45 dias sua compra está paga. Dá para parcelar um pouco mais, mas é visto também como um financiamento, não é igual a gente passa no Brasil o cartão de crédito em 12 vezes sem juros e está tudo certo. Não, é muito raro isso acontecer no exterior. Então esses são os sistemas de pagamento que você tem que escolher. Cada um vai ter uma taxa específica e uma aceitação específica. Não vai só para aquela que é a taxa mais barato, porque você quer que o seu cliente esteja confortável em pagar através desse sistema. Se você tem um sistema que tem uma taxa barata, mas ninguém confia em usar, não serve para nada. Então, normalmente o Stripe já está conectado com o Shopify. É bem simples, você pode colocar o PayPal também, vai ter alguma coisa extra ali, mas de um modo geral é bem simples. Ponto número 4 que você precisa olhar é o sistema de envio. Então, você basicamente tem um produto, você fez a venda. Caso você vá usar estoque próprio, você tem que ter um sistema para enviar esse produto para os seus clientes, o shipping. Então, normalmente você vai usar o correio. Aqui na Austrália, Australian Post é o que você vai começar, porque eles aceitam um volume muito pequeno. Quando você começa a ter um volume maior, aí você tem outros como Sandler, como Pack and Send, eu acho que é um outro. São sistemas que te dão uma taxa um pouco melhor,
mas normalmente você vai precisar de um volume aí, pelo menos umas 2 mil caixas por mês. Então, normalmente, em qualquer lugar que você estiver no mundo, você vai começar com o sistema normal de correios. Nos Estados Unidos tem algumas outras opções que dá para começar, um pouco mais versátil aqui, mas é de um modo geral assim que você vai começar. Se você está fazendo fabricação sob demanda, normalmente o seu fabricante já tem o sistema que ele usa, então você vai meio que usar o sistema dele. E a mesma coisa com o dropshipping, o dropshipper já tem esse sistema utilizando, esse sistema rodando, porque ele tem outros clientes que ele envia também. E o ponto número 5 que a gente tem que olhar antes de começar, para a gente poder lançar o nosso e-commerce, e não só para lançar, são os pontos que você tem que ficar de olho, que você pode melhorar e fazer seu e-commerce melhorar. É o tráfego. Esse aqui é um ponto... Tráfego. É um ponto que daria para fazer horas de vídeo sobre isso. Inclusive, eu tenho alguns cursos relacionados a como gerar tráfego para o seu e-commerce, e eu tenho talvez 5 ou 6 horas de cursos compilados em como gerar tráfegos, e ainda estou criando mais, então tem muita forma de fazer isso. É basicamente o que eu faço nos últimos vários anos, é encontrar fontes de tráfego lucrativas para sua loja, certo? E aqui eu posso citar algumas. Claro que a gente tem a parte mais orgânica, que viria de blogs, você faz posts, você faz posts tanto no seu blog quanto em blogs de outras pessoas, como um visitante, aí você gera tráfego para sua loja. Você pode gerar tráfego através dos... eu vou colocar aqui socials, mas são todas as redes sociais de forma orgânica. Então, postando no Instagram, postando no TikTok, postando no Facebook, você vai gerar seguidores e pessoas engajadas ali nos seus posts. Você vai conseguir gerar tráfego através dessas mídias. Você também consegue através de SEO, que é a parte orgânica de ranqueamento nos sistemas de busca. Então, quando alguém está buscando sobre o seu produto, você aparece ali na busca do Google, e aí as pessoas clicam lá e vão para o seu site. Mas aí também a gente tem o tráfego pago, que aqui é aqui que eu atuo, aí entra uma área até um pouco mais abrangente. Porque dentro do tráfego pago, a gente pode ter, por exemplo, Facebook e Instagram Ads. Coloquei eles dois juntos porque, apesar de ser duas plataformas diferentes, você roda os anúncios através do mesmo Ads Manager, que é o do Facebook. Você pode fazer TikTok Ads. Então, aqui são todas as partes, todos os socials, né? Snapchat Ads. Spotify Ads. Spotify Ads funciona bastante para awareness, então as pessoas vão te lembrar de você, mas para tráfego no website não é... Não funciona muito bem porque é uma mídia que as pessoas estão ouvindo, elas não estão ali prontas para clicar, mas dá para fazer também. E vários outros aqui. Além, esses 4 que eu coloquei no começo são através de socials, de mídias sociais, mas através do tráfego pago dessas mídias sociais. Mas a gente também pode usar aqui e-mail. Apesar de ser meio barato, continua sendo um tráfego pago, que você tem que ter um fluxo ali para estar sempre atualizando e mandando e-mail para os seus, para sua base. Outra forma... busca. Então aqui a gente tem Google Search, tem o Google Shopping, também o sistema de busca. A gente pode usar, tem Bing aqui também que pode ser usado, tem várias outras formas de usar aqui no tráfego pago de busca. Então Google Search, Google Shopping e aí o Bing Search também. A gente tem o Display, que o Google e várias outras mídias também vão usar, que é quando você está ali num site de notícias ou qualquer coisa que seja, tem ali uns banners que são propagandas, aquilo é um display, e são basicamente, inicialmente, essas são as fontes de tráfego que você pode ter dentro do grupo pago. Então, quando a gente está falando de tráfego, você tem essa primeira leva aqui, que é tipo gratuito, que você pode criar conteúdo. Aqui também dá pra gente colocar aqui YouTube, que poderia entrar dentro de socials, mas vou colocar ele separado aqui. SEO, que também é orgânico. Então tudo isso você vai criando para gerar tráfego no seu site, mas uma coisa importante entender é que isso leva tempo. Você não vai colocar um vídeo no YouTube e começar a ter tráfego todo dia no seu site. Isso leva bastante tempo. Então, enquanto você está fazendo isso, você pode ir para o tráfego pago, para trazer o tráfego já de cara, no primeiro dia, na primeira hora de campanha, você já pode começar a ter clique.
E aí no começo é para gerar esse tráfego que você não teria de outra forma, e depois você usa o tráfego pago para escalar e fazer o seu negócio crescer. Legal? Então, basicamente, era isso que eu queria mostrar para vocês. Quais são os pontos que a gente tem que ficar de olho e atento ou definir antes de começar um projeto de e-commerce, não importa onde você esteja. Os exemplos que eu estou dando aqui, eles estão um pouco mais relacionados a Estados Unidos e Austrália e, na verdade, uma grande parte da Europa também, Inglaterra, Canadá, enfim, todos os países de língua inglesa vão ter essas plataformas aqui. Afterpay é um pouco mais australiano, então vão ter outras soluções aí para os Estados Unidos, mas elas são equivalentes. Mas esses são os pontos que você tem que ficar de olho para começar o seu negócio. Então, começando o seu negócio, você definiu o seu produto, como que você vai vender esse produto, sua plataforma de e-commerce, o sistema de pagamento dessa plataforma, o sistema que você vai fazer os envios e como você vai ter tráfego no seu site. Isso é um bom ponto de começo para você aí partir para o segundo passo, que é realmente começar a botar a mão na massa e fazer isso acontecer. Legal? Se você já tem um e-commerce, dá uma olhada nesses pontos, se tem alguma coisa que dá para melhorar, se tem alguma coisa que dá para considerar mudar. Se você já tem um e-commerce e já está funcionando, então você provavelmente não vai precisar pensar mais no produto, não com tanta frequência, sua plataforma de e-commerce meio que já está definida, sistema de pagamento também. Onde você pode melhorar é o sistema de envio, assim que você tiver um pouco mais de volume, e com certeza no tráfego. Aqui é onde o trabalho está ali no dia a dia de fazer a coisa funcionar. Eu incluo aqui toda a parte de socials, que é a parte de engajamento com seu cliente, Instagram, Facebook, a comunicação, a voz da sua marca. Então aqui tem muita, muita coisa, mas eu quis só pontuar quais são as fontes de tráfego que você vai ter aqui, porque daí você consegue dar uma pesquisada em mais detalhes em cada uma delas. Por hoje é isso, espero que tenha ficado um pouco mais claro o que você precisa olhar para começar, porque às vezes o começo tem tanta coisa, tem tanto guru na internet falando um monte de coisa, que você acaba ficando perdido para onde olhar. Então é isso que eu quis resolver aqui. Você tem os pontos que você precisa olhar, gasta um pouquinho de tempo em cada um deles, que a coisa vai ficar bem mais clara. Legal? Espero que tenha curtido, deixa seu like, comenta aqui embaixo se você já tem um e-commerce rodando, qual que é a plataforma que você usa, qual que é a experiência que você tem até agora, e a gente se vê no próximo vídeo. Valeu!